Tensei Shitara Slime, episódio 7. Então você já sabe, já vai deixando o seu like, se inscreva no canal, assina o sininho e é claro, se torne membro também para estar recebendo benefícios imperdíveis. E se você quer conferir esse vídeo aqui sem censura, os membros de prata ou superior pode estar acessando eles sem censura nenhuma. O nosso servidor do Discord, que o link está aqui na descrição. Se quiser colar nas nossas lives de terça a sábado também, o link tá aqui na descrição. E é isso, vamos lá conferir. E eu acabei de lembrar que eu matei o... E aí galera, beleza? Mas tá tudo certo. Vocês já estão acostumados também, né? Ué, eu tô no episódio errado, porque eu lembro que o filme acabou assim. Ou não, foi o filme não, foi o OVA. Não foi? O OVA acabou... Por que que tá com o som tá estranho? Acho que a qualidade tá ruim. Ah, mano, será que é a minha internet que tá trolando, cara? Pelo amor de Deus, não quero 80... Pelo amor de Deus, né? 480 não. Pelo amor de Deus, tá dando pra enxergar a cara deles, velho. Nossa senhora, hoje tá foda, viu? Agora. Será que ela vai? Mal entendidos. Faz sentido ter esse nome. Caraca. Ô Shion, pra que tanta ignorância? Não precisa dessa ignorância toda não, Shion. Calma, são só figurantes. Rendição à morte. Ih, vai morrer! Ih, vai morrer! Ih, vai morrer! Fala logo, qual que é a mensagem? 況でこちらの戦力を戻せば日向様はどうなる日向様を呼び出した貴様が何もしないと誰が保証できるのだ今この場で話をしていいのはリムル様と日向坂口のみ呼ばれていないものはおとなしくしていろCaralho! Vamos começar pra lá. E os dois ainda não sabem, né? Que foi tudo manipulado. Oni turbinada. Nossa, que susto! Eu pensei que ele ia falar Horyugen. Toma de volta. Vocês preferiram a morte. Caraca. Oxi! Verdade, virou Winx. Winx, quando demos nossas mãos. Se vocês conversassem um pouco mais, vocês iam entender que isso tudo foi manipulado. Essa é a matadora de demônios, não, né? はリムル様より本当はこう命じられている。なるべくならお前たちを殺さぬようにと。今なら殴らずに置いてやるし、なんなら特別に私の手料理を振る舞ってやる。どうだ？料理？我々ホーリーナイトは魔物との交渉には応じない。まあ聞け。私はお前たちを殺さずに実力の差を見せつけ降伏させたい。お前たちは私を討伐したい。そこで一つ提案なのだが。惑わされるな。これ以上奴の儲けを。Qual a orelha dele, mano? Caralho! Não precisa das duas orelhas se vai recusar me ouvir. Caralho! A carinha de quem... Até parece... A carinha de quem olha e pensa que não... Claro que ela não acabou de te arrancar uma orelha há 3 segundos atrás. Eu pausei na cena errada, mas vocês entenderam. Ah não, é, arrancou só um pedaço só. Como a Shion é boazinha, só arrancou um pedacinho só, porque você quer a orelha toda. Eles conversando com o Kurumer atrás. Isso porque a Shion não chega nem a ser uma das mais fortes. Rimuru, Veldora, Benimaru. Infernal Flame! Como é bruta, menina. Isso é um sonho, eu estou sonhando. É, meu filho. Que meiga, carinha dela. Não faria mal pra ninguém. Será que ele tá sacando? A animação tá foda, tá rápida, mano. Tipo, não tá em slow motion, não. Tá rapidona. Quer dizer... Ó. Caralho! O Rimuru tá levando a pressão, filho. Roubado demais, né, Rafael, mano? É porque ela tem uma IA bem bolada falando na mente, da cabeça dela. Nenhum deles ganharam, mano. Obviamente. Pois é. Não, não é tarde não, caçamba. Ela achou estranho. Ah lá, vai chegar na conclusão. Ah, vai chegar na conclusão, ó. な感じに結んだと思うけど、決して一騎打ちを望んでいたわけじゃ。では行くわよ。神へ祈りを。Calma, fala, faz ela parar. Faz ela parar. Caraca, sacrificar o Beelzebub. Ele vai sacrificar o Beelzebub, caramba. Ele vale tudo. Ai, ai, nem suou. Mas sabe que ficou o Beelzebub, eu acho, né? Será que avacalhou com o Rafael? Que? Volta, volta. Explosão. Fudeu! Fudeu demais! Fudeu de vez! Cosplay de Ace! Misericórdia, a Hinata virou rosquinha também, cara! Não é possível, velho! Hinata virou rosquinha, cara! Não é possível! Nossa senhora, na hora que eles se entenderam ali mais ou menos, né? A Hinata entendeu. Não, a Hinata... O Rimuru entendeu, a Hinata relevou, né? E aí acontece um bagulho desse, mas aqueles caras também... Aqueles caras são uns filhos da puta demais, cara. Porque eles manipularam tudo. Pra espada tá lá, pra... creio eu que pra absorver poder, né? Pra ter essa interferência do Rimuru e tudo mais. E pra tentar acertar o Rimuru, de fato. Porque eles já acreditavam que a Hinata não ia conseguir vencer o Rimuru. E essa espada que ia fazer o trabalho.